Aqui, já teve aqui em Osso Velho, falando em orçamento, já foi cortado até 100% do orçamento, mas estava tudo correto. Estava tudo correto, porque tinha um interesse de alguns. O errado são muito mais, estão cortando 60%. Mas eles, alguns na época, não estavam errados, não. Estavam corretos. Mas nenhum de vocês, aqui, viu na época, não relembro. Só que não, mas está falando a vocês. Determinação para ir atrás. Porque nada cai nesse irmão. Se não for atrás, muitos municípios não foram agraciados com o mesmo recurso. Mas acharam o prefeito bonito e resolveram mandar. Não é isso não, é porque foi atrás. Foi determinado em ir atrás e buscar. Recursos esses contribuíram sim. Vocês podem até criticar o lado de vocês, está correto? Mas até escrever o outro lado.